Amigo Marcelo, do sempre. Agora aí, eu vou te dar um xixi de chinês, eu vou te dar um xixi de fulhado, eu vou te dar um xixi de eles têm ainda esses. Não me não precisa lojar. Olha aí, vai arrumar isso aqui. Ah, mas que fez errado eu. Ah, que isso, cara. Ah, não me não sei nada. Eu vou estar assim, acho que não sei nada. Ah, eu não sei nada. Eu vou estar assim, acho que não sei nada. Não chama certo. Vamos lá. Levou. Vamos lá, que daí doia, né? Que justo, eu sou o bicho de vez, né? Anaí, mas daí eu Ah, 什么事啊？我 我不行了，别我们搞。 那行，啊，来，好了，完了，你行了，你行了。 如意大哥，侬。好。